Entramos aqui no colégio, vai ter prova do Enem, eu tô ansioso pra pegar os atrasados. É pra isso que a gente veio, né, Sonia? Vocês... Claro, é claro! A gente não veio fazer matériazinha séria, a gente quer pegar os memes. Olha só, pessoal, estudaram? Com certeza. Ah, com certeza. Se Deus quiser, vai passar então. A gente tá aqui, vem cá. Nem pode. Ó, lá, lá, nem pode. Segurança aí expulsou a gente. Graças a Deus, expulsou a gente. Tá fazendo o teu trabalho. Tá fazendo o trabalho dele. Para, dá licença! Maria tá apresentando as parentes para fazer a sua prova. Bora, mete o pé, seus otários. Rala! Rala geral, isso mesmo! Prova. Não fode, rala. Tá olhando o que também, filha da puta? Biruleibe, leibe do biruleibe? Ih, que isso, rapaz? Aí, ganhamos uma régua aqui do meu amigo. Deixa eu ver um negócio aqui. Pelos meus cálculos, a Terra é plana. Não, mais ou menos. Estamos aqui com a reportagem da Record, tudo bom? A reportagem tá legal aí, graças a Deus, né? Tá dando tudo certinho? Precisa de alguma ajuda? Porque eu sou um repórter conceituado aí do mundo da... Não é, Daniela? Eu não sou um repórter conceituado. Fala pra ela. Bom trabalho aí, viu? Obrigada. Ai. Ah, eu acho que ela ficou meio puta, mano. Estudou, né, menina? Estudou, né? Não, porque se não estudou, não vai passar, não adianta. No ruim de tudo, bota ABC, ABCD e vai. ABC, ABCD e vai. Meu câmera. E aí? Fala, meu. Trabalhando muito? Muito. Muitos atrasados aí que a gente vai pegar, não vai? Se Deus quiser. Não, não. Não, não. Chega no horário. Todo mundo chega no horário. Não, o cara, ele tá metendo essa que quer que todo mundo chegue no horário, mas ele sabe que vai vender a matéria. Vê! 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 Tamo com ele, cinegrafista. Esse cara é antigaço aqui na Record. Tá fazendo meu trabalho. O negócio dele. É ficar atrás da câmera, pô. Mas olha só, eu quero saber o seguinte: vamos pegar atrasados do Enem aí, se Deus quiser, né? Não, sempre tem, sempre tem. Sempre tem. Sempre né? Tem pessoal tipo que chega assim, atrasado. Tipo assim, a gente não torce pro pessoal chegar atrasado, né? Não, tomara que chegue na hora. Tomara que chegue na hora. Mas também, ao mesmo tempo, tomara que chegue atrasado, porque vai vender uma matéria se boa. Se chegar atrasado, a gente filma, faz parte, né? Esses caras mantêm a linha ali, mas são tudo filha da. Tamo aqui na prova do Enem, vamos saber quem é que vai passar. Vai passar, irmão? Não. Ficaram enchendo a cara ontem, não estudaram porra nenhuma, né? Estudar pra quê, cara? Se não bebesse ontem, eu não ia conseguir estar aqui hoje. Combustível? É. Carinha dele de indiano, indiano. É o Jamal. Cai de boca no meu pau. Que houve? Que houve, irmão? Que houve? Vocês estão falando merda aí. Não, porque a galera bota o meu... Faz 5 minutinhos na mão, então, sem perder a amizade. Então. Demorou? Vem. Deixa eu andar pra mim. Olha lá, tomou o esporro dela! Isso! Tomou um esporro! Sozinho! Tô aqui com ele, teu nome? Vinícius. Tu vai passar, mano? Estudou legal? Não vou nada, pô. Tô aqui de bobeira só. Como assim, mano? Como assim, de bobeira? Como assim? Não estudei nada, pô. Tá maluco? Mas por quê? Mas por que que não estudou? Hã? Tu não quis vir, não? Não, mano. Meus pais me obrigaram aí, eu tive que vir, né? Se Deus quiser, ele vai reprovar. Não é isso, tia? Para tu. Isso mesmo, eu tenho que passar na prova. Não, passar não. Ele quer reprovar. Ele quer reprovar, então eu vou ser reprovado, então. Ele, o pai dele brigou, ele vim, não queria vir, tem que ser reprovado. Eu tô tendo falência múltipla dos órgãos. Isso aqui é humor, hein? Parece não, mano. A repórter da Record tá puta. Vai. Hora de... Hora dos comerciais. Brigadeiro apenas R$1, você gostaria? 2, 3 e... Caneta preta, R$1! É R$1 não, tu tá doido? É quanto? Ei, você quer que os outros ataquem nós aqui? É quanto? É três. Quase fudeu ele! 1, 2... 1, 2, 3 e... Caneta preta, R$3! Transparente é R$3. Qual é a fala? Me ajuda aí. Ela fala uma coisa, eu falo. É, vocês estão se atrapalhando. Vamos ensaiar direitinho. Caneta preta e transparente é R$3. Tá. Caneta preta, transparente é R$3. R$3. Ah, não. Era real ou real? Tá bom, cara. Eu não falei o plural certo. Se eu faço essa prova, eu não passo, pelo visto. Tem caneta preta ali, ó.
Vai ter um ataque. Calma, vai ter um ataque. Calma aí, menina. Calma, palhaço. Segura. Calma, menina. Gente, vocês são ridículos. Foi bem na prova? E aí, foi bem na prova, irmão? Porra, caralho. Foi bem na prova? Foi bem na prova? Você poderia me dar uma entrevista? Ei, Diogo! Ah, moleque, cheguei. E aí, o que que deu lá? Foi bem na prova? Linguiça? É, não, o quê? Tá, tô indo. Valeu aí. Bonon estão. Vanus o day. Parece que tá tendo uma confusão aqui. Tá tendo uma confusão, hein? O que que houve? Confusão? Não? É conversa tranquila? Rapaziada, faltam 5 minutos pra fecharem os portões, tá todo mundo tenso. Tem uma menina aqui que parece que esqueceu a identidade, vamos ver aqui. Gente, pode por favor, gente, pessoal. Lá de fora. O que tá acontecendo aí? O que tá acontecendo aí? Esqueceu a identidade? Esqueceu a identidade? Mãe, já pegaram? Ah, é ela que não tem. Eu errei a pessoa. Aí, irmão, pode me dar uma palavrinha aqui? Eita. É porque faltam 3 minutos, os caras não querem parar por nada. Pode me dar uma palavrinha aqui rapidinho? Fazer... Pô, tu perderia a prova pra me dar uma matéria aqui? Não. Corre, ih, correu, vai lá, boa prova. Tá chorando. O que, caralho? Não sei. Emoção, né, mano? Correndo maratona. Vai! Aê! Vamos aplaudir aí, galera, vamos dar força pro pessoal. Aí, Danessa! Ele de vermelho! Vai! Corre! Não vai fazer a prova, não? Fechando os portões agora. Momento dramático! O pessoal... Deixa eu ver. Tá vindo mais alguém? Entrou, mano. Isso, abre... Fechou uma banda só. Deixaram uma banda aberta. Porque o pessoal ainda vai chegar. Dá tempo, Danessa. Se Deus quiser, todo mundo vai fazer essa prova. Não vai, pessoal? Vem! Chegou! O problema é o seguinte, que ainda tem que passar na prova, né? De repente é a prova e é triste, né? Chegou felizão. Não é isso? Fechou aqui a outra banda. Jesus. Momento dramático. Quem chegar agora vai chorar. E a gente não queria estar pegando o pessoal atrasado. Vou te falar legal. A gente... Vai vir correndo, não vai dar. O pessoal da banda já está preparado. Olha lá. Opa! Acha que pega mal se eu perguntar pra ela baby do Biruleibileibe? vai pegar um pouquinho mal. Perguntou não, porque ela chegou atrasada. Falou que BRT não chegou, que não sei o quê. Deve estar com o namorado. Ou então querendo ficar famosa, né? Fez de propósito, no mínimo. Deixa eu aproveitar meus minutinhos de fama, né, cara? Tá um clima chato, né? Com certeza. Chato, especialmente quando você vê que seu filho entrou, outra pessoa não entrou, não importa hoje quem é filho de quem. A gente quer todo mundo lá dentro fazendo prova. É. Inclusive tem um cara aqui que chegou atrasado também, irmão. Opa. Chegou atrasado. Cara, aí, na verdade eu tô bem puto, cara, na verdade. Por quê, mano? Aí, outro que deve ter tido problema com o transporte público. Não, cara, pior que não, eu cheguei aqui cedo à procura de memes. Novos memes, novos vídeos. E acabou que eu não encontrei quase nenhum, cara. Foi uma decepção esse ano, Enem. Uma decepção. Chegou atrasado também, irmão? Não. Chegou atrasado, irmão? Não. Mais um decepcionado porque chegou atrasado. Eu não, tô aqui desde cedo, viu? Cheguei atrasado não, você me desculpa. Quem tá atrasado foi você que chegou aqui quase 10 horas da manhã. Primeiro tem que ter responsabilidade, separar os materiais e acordar cedo, meu amigo. Você vem pra um concurso público que você quer se ingressar, você tem que começar com a responsabilidade antes. O senhor não acha que fica... chato, o senhor tá aí comendo seu franguinho enquanto o pessoal tá lá chorando? É horrível.
Só que já até alguém que já se passou por isso, que sabe a dor. E se o senhor tá comendo franguinha aí tranquilo? É, porque eu tô na queda, deixa a vida me levar. O negócio é comer, parceiro, que eu levo da vida é isso. Tô quase 70 anos, parceiro, agora tudo pra mim é festa. O que eu fico chateado é que o pessoal fica triste ali, mas ao mesmo tempo a gente tá bem pra caralho aqui, né? Pô, meu irmão. Sem estresse nenhum, né? Quer tomar Coca-Cola ou tomar um Dreyer? Coca-Cola. Dreyer? Tem Dreyer, hein? Dreyer, toma um Dreyer. Só um pouquinho, só um pouquinho, irmão. Campo de Nova Iguaçu, então chegaram todo mundo cedo. Você não quer comer um gado de arroz, não? Opa! Só lavar, espinha, só lavar. Espinha! Tá bom, tá bom. Tá com farinha dentro do... Tá bom. Tá não. Sendo. Tô acostumado com a vida artista. Pega um negócio de 40 anos. Não tem porra nenhuma, rapaz. Porra, rapaz. 54 anos de ruco, padre. Porra. Estamos aqui com um camarada que não conseguiu fazer a prova. O que, que houve, irmão? Então, eu trouxe, porra, a documentação meio que atrasada. Não consegui fazer. Mas ano que vem tamo aí. A melhoria sempre vem. Pô, é isso aí, mano. Otimismo. Esse cara é, porra. De repente isso nem ia passar, mano. É, eu também acho que não. Eu também acho que não vai passar, não. É porque, porra, mano, a minha tia que tá mexendo meu saco pra fazer. Senão eu não ia fazer. Eu só faço música só. Ih, faz música? Faço mesmo. Já divulga teu canal, então vai bombar. Aí, Purple House, aí procura lá. Purple House. Isso. No YouTube. No YouTube. Então procura aí, Purple House no YouTube. Vamos bombar o canal do cara. Vamos aí, pro cara ficar mais alegre, né? Isso, que agora se fudeu, né? Ali na prova se fudeu. Eu tomei no cu na prova. Inside wanna flame. Um flame, silent, favorite. Cafezinho? Alegria! Olha só, só ano que vem agora. Chegou atrasado, acabou que se... Ferrou! Se você gostou desse vídeo, taca o like e siga a gente no Instagram. Tá aqui em cima, Daniel, tá mostrando aí? Tênis de linguiça. Mochila de linguiça. Vai aqui no iCard que tá aparecendo agora. Obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. Ellen 2018, atrasados, se fuderam.